Olá malta, sejam bem-vindos novamente. Hoje recebemos o novo Samsung Galaxy A33 e por isso nada melhor que compará-lo com o A32 para percebermos quais é que foram as suas mudanças. Então, na sua traseira eles são um pouco diferentes. Temos um acabamento mate e o rebordo das câmaras é mais saliente. No ecrã mantém-se as mesmas características. Temos 6.4 polegadas, um ecrã Super AMOLED e com proteção Gorilla Glass 5. Relativamente à memória e ao armazenamento, temos melhorias. Contamos agora com 6 GB de memória RAM e os mesmos 128 de memória interna. No entanto, é expansível até 1 TB. No sistema de som, temos também uma melhoria. Contamos agora com o Dolby Atmos, que torna cada nota mais nítida e detalhada, para um som envolvente na palma da tua mão. A nível do processador é onde vamos notar mais diferenças e para melhor. Enquanto no A32 tínhamos o Helio G80, o novo A33 vem com o Exynos 280, o que nos fornece downloads 4 vezes mais rápidos, suporte 5G e vem com a mais avançada tecnologia HMP, ou seja, o processador tanto pode utilizar todos os núcleos para tarefas de alta intensidade, como apenas um núcleo para tarefas de baixa intensidade, o que nos pode fornecer tanto um melhor desempenho como pode prolongar a duração da bateria. Nas câmaras tivemos também uma ligeira diferença. Contamos agora com 13 megapixels na câmara frontal e 48 megapixels na principal. No entanto, conseguimos agora gravar vídeos na resolução 4K e juntamente com o estabilizador de imagem óptico vais ter vídeos mais nítidos, repletos de detalhe e com uma imagem mais estabilizada. Ok, malta, espero que tenham gostado. Para mais dúvidas, já sabem, contactem-nos, visitem o nosso site, porque novidades não param de chegar. E até à próxima!